E aí, rapaziada, beleza? Maicon na área. Galera, vim trazer um game aqui que é muito bom, mano. Sinceramente, é o Final Fight ou Final Fight pros mais frescos, entendeu? Esse é um game de PS2, galera. Pelo incrível que pareça, não é o jogo do Super Nintendo, galera. Tem muita gente que não conhece esse jogo aqui, mas é um jogo muito bacana. Aqui ele tem um novo game para jogo modo campanha. Tem um modo arcade também. Eu vou iniciar um modo campanha, beleza, galera? Galera, primeiramente vou pedir para vocês que não forem inscritos no canal que se inscrevam e acompanhem nossos vídeos aí. Sempre checando, galera, a playlist do canal, galera. A playlist, o canal está dividido pela playlist. Ali você vai achar os tutoriais, vai achar os detonados do canal, os gameplays e os jogos por categoria, entendeu? E essa aqui vai estar na categoria PS2, lembrando, esse vídeo vai estar na categoria PS2, beleza? Sempre lê na descrição dos vídeos para vocês saberem e ficarem antenados o que anda acontecendo no canal. Galera, eu vou pedir desculpa que esse jogo tá parando um pouco, que o DVD tá um pouco arranhado, galera. Foi um acidente que teve com o DVD que ele caiu e acabou arranhando um pouquinho, mas o leitor do PS2 é um pouco sensível, então fica dando essas falhazinhas, beleza? Pedi a vocês que no final do vídeo vocês deixem nos comentários o que vocês acharam do jogo. E se vocês já jogaram, vocês têm algum jogo pra indicar pra mim trazer pro canal aí como curiosidade, beleza? Aí, Killer, pra quem não sabe, é um cara de Python, dá pra jogar com ele. Nossa, deu uma mãozada bonita, mano. Como é que tá a cara do meu personagem, mano? Toda amassada. Estou jogando no PS2, galera. Pra quem não conhece. Quebrar esse cara aqui, cara. Oh, o cara sai do soco rapidão. Toma, seu lixo. Sai de perto. Sempre quando ele fala, ele dá uma porradinha. Toma. Nossa, mano. Por enquanto tô ganhando, né, turma? Nossa, mano. Ah, seu otário. Ah, seu otário. Já era, macetei. Já era, quebrei, mané. Ih, levantou ainda. Nossa, não é nem pra ver o sangue do cara, maluco. Vem não. Vem não, vem. Na arte ninja, vem. Vem. Watch it, bro. He's dirty. Aqui é pra baixar a lenha, cara. Nossa, o cara... Pra quem tá quase morrendo... Filho da mãe tá pelando, mano. Toma, pegou na barriga, na costela. O respeito subiu. Tô vendo essa borda preta ao redor do vídeo, galera. Porque o PS2, o padrão dele é mais antigo que as novas TVs. Então ele dá essa esticada. E o que a tela não consegue preencher fica nessa parte preta aí, beleza? Galera, nesse jogo tem muita coisa pra fazer, mano. Eu achei muito maneiro, assim, você poder... Quem jogou Final Fight, sei lá como vocês gostam de chamar... Nas versões anteriores do Super Nintendo, entendeu? Do fliperama, vocês estavam pra anotar. Nossa, chegou uma galera aí, ó. Os capanguinhos aí, fecharam a rua. Vamos! Dava. Nossa, mano, cara. Nossa, vocês viram? Nossa.
Dá pra notar que a liberdade desse jogo ficou muito bacana, galera. Ficou muito bacana a liberdade porque no Final Fight mais antigo você não pode, não, você não poderia, ó, Fight Club, viu? Você não poderia. Por que os caras querem me pegar? Porque eu ganhei o campeão deles, entendeu? Você não poderia ficar andando livremente. E aqui, ó, isso que eu achei bacana, mano. Você não tem, tipo assim, compromisso com a. Compromisso assim de logo passar a fase com tempo, entendeu? Aqui, ó. Eu venho com essa menina aqui. Essa menina de família aqui Hey, de sweetheart. informação, entendeu? Ela vai me dar um jornal, aperta select para ver o jornal, tá vendo? Vai dar uma dica do que tá acontecendo, beleza? Deixa eu guardar essa arma aqui. Telefone. Opa! Cheio de dinheiro! Dinheiro no telefone, que maravilha! Nossa, o cara tá espancando o maluco ali, impressão minha! Nossa, olha lá! Matou, hein? Comigo, seu otário! Matou o cara, mano! Ô, covardia aí, ó! 3 contra 1, toma! Nossa! Esse que eu lancei ali, mano. Vem, assim, mano. O cara salvado lá, ó. King Spawn Shop. Aí dá pra gente localizar a parte da cidade e vasculhar a cidade toda. Ó, dá pra falar com os moradores. O morador ele falou que dá pra encher o sangue com cola soda, sei lá. Deve ser algum refrigerante. Nossa, olha aqui. Nossa, mano. Que isso? Essa menina aqui de família aqui. Olha o tamanho dessa garota, mano. Pegar um dinheiro aqui. Ai, meu respeito caiu agora que eu vi lá. Ah, seus otários. Meu respeito subiu, tá vendo? Se eu bater em moradores, em cidadãos comuns, meu respeito desce. Se eu bater nos bandidos, a polícia aí, ó. Vou falar com a polícia. Pequena Itália. O que é isso aqui? Ah, chegou uma coisa que vale aqui, hein? Mais nada aqui não. Olha esse cara aí. Olha esse cara. Ei. Tá nem nada não. Vamos lá. Fala com essa mulher aqui. Looking for party? E para com isso, mulher, viu, hein? Nossa, espalhou o jornal. Bacana isso aí, hein? E aqui o que eu achei interessante, você pode ir pra qualquer lugar, ó. Aqui, ó. Tem que entrar naquele bar ali, ó. Eu vou dar uma escolha nesse otário aqui. Nossa, cara. Ah, o cara me esfaqueou, mano. Isso vai deixar marca. Bêbado. Vou botar uma coisa aqui. Opa, um sanguinho. Acabou. Tem que entrar aqui, ó. Tá no barzinho aí, pra ficar bonito. Papai chegou. Aquele guaraná. Nossa, que gato, hein? Ó, olhos azuis. A sinuquinha. Que gato, hein? Ó, valendo dinheiro, ó. Pô. Galera, desculpa essas travadinhas que tá dando, porque eu, como eu já tinha alertado, o CD, o DVD no caso, está um pouco arranhado e fica dando esses engasgos aí, beleza? Vanessa, nome da menina. O gráfico desse jogo, galera, é muito bom, mano. Sinceramente. A
assim pra jogo de belinap, né? Que chama, né? Abraçar a lenha. Abaixar a lenha. Nossa, mano. Perdeu pra mulher, mano. You said 30 minutes, man. Que isso? Perdeu pra mulher, mano. Tá vergonha, mano. Uma cervejinha pra... Come on, Cody. Not again. Descontrair, né? Listen, Kyle. I'm onto something here. Something that can help. Hey, who are these jerk-offs? Your move, asshole. All right, then. What the fuck? Don't worry about it. It's nothing. The stiff. Who the hell is this? Chegou o pessoal pra incomodar já, tá? Pra nem tomar uma cervejinha de boas. One thing's for sure. O cara vem encher a paciência. Something stinks. Esse rapaz aí é forte, né? Esse de terno, né? Nossa, ele vai fazer isso não, mano. Pelas costas? Essa galera daí pega pesado, hein? Ele vai fazer isso não, vai. The Stiff. Nossa, mano. Apagou meu amigo. Porrada vai comer agora, mano. Vai comer feio, brother. Nossa, o cara quase me acertou uma cadeira. Tu é maluco, rapaz. Vai tirar meu sangue todo. Deixa eu pegar esse cara aqui. Às vezes é melhor... Ah, melhor... Nossa. Às vezes é a melhor tática essa aqui que eu tô fazendo aqui, ó. Pegar e dar umas porradas rápidas assim, ó. Depois agarrar e jogar em cima de outro cara, entendeu? Nossa, mano. A melhor estratégia que eu achei até agora foi essa, né? Deixa nos comentários aí, galera, se você sabe algum combo bacana. Esse jogo aqui faz combo. Olha ali! Em cima da coisa do Kami. Calma aí. Olha lá, ó. Kami. Então, pra quem não sabe, é aquela guerreira do Street Fighter. Quase não usa roupa. Botei pra dormir, botei pra dormir, botei pra dormir. Por quê? Sai, cara. Let's show what tough is, Kyle. Que é isso aqui pra pegar? Ah, nossa! Peguei um taco de. Peguei um taco. Taco de. Ah lá, tá escrito Kami ali, galera. Vê se vocês conseguem ver. Nossa, tem várias coisas escritas na parede. Calma aí. Deixa eu reconhecer alguma coisa aqui, calma aí. Tem uma menina ali com um cigarro ali. Perigo, tem dados. Mas o que eu notei ali que me chamou a atenção foi o nome da Kami ali, entendeu? Respeito subiu. Respeito voltou. Nossa, entrou mais uma, né? Entrou mais uma. Nossa, entrou mais cinco. Esses caras vindo de onde, mano? Usa a porta do inferno pra trazer esses caras, mano. Para de vir esse maluco. Olha lá a mulher do barzinho. A mulher do barzinho espantada, olha lá. A mulher do barzinho, ela tá boba lá. Me engana a sinuca, mas na porrada ela sabe que eu sou bom. E aí, gatinha, vamos sair mais tarde? E esse cara de preto aí? Vou tentar esse maluco aí, mano. Sai daí. Acabar de arrebentar esses caras aqui. Vai liberar o bar, que esses caras estão fazendo bagunça no bar. Filha da mãe. Mó sangue meu, hein. Toma, só chutão. Respeito subiu, respeito voltou. Dinheiro, gosto de dinheiro. Mais dinheiro, muito bom. Aí, ó. Sangue. Tô de faca na mão. Acabou, acabou a palhaçada. Acabou a palhaçada. Nossa. Ih, rapidinho acabou a valentia. O cara ameaçou a gente. Eu vou cortar essa cena de filme, que as cenas de filme são muito longas, galera. Beleza? E vou explicar o que aconteceu na cena de filme, tá tranquilo?
Vou resumir o que aconteceu, galera. O que aconteceu foi o seguinte. Olha lá o cara que não mexeu com a mulher. Como é que eu pego esse cara aí? Vou aumentar esse cara. Calma, tia. Calma. Calma, tia. O cara já foi embora. O cara foi... Oh, esse cara tá correndo por quê? Oh, quer me fazer de otário, mano? Da mãe. Caraca, o cara me... Traidor, mano. Trouxe pra um monte de cara aqui, mano. Você tinha que achar isso aqui. Dá umas porradinhas de leve, agarra e joga em cima do outro cara, ó. Porque aqui, galera, se vocês perderem, é game over, mano. Então tem que, no máximo, aí, se manter aí, ó. Formar a melhor estratégia pra descer a lenha dos caras, entendeu? Pronto. Ridículos. Ridículos. Nossa. Nossa. Recebi muita coisa. Vou lá falar com ele de novo. Isso que eu achei interessante. Você pode ir e voltar. O que aconteceu? Nossa, sem querer eu meti a madeira na mulher. Então, ir e voltar sem preocupação. De nada, entendeu? Achei maneiro. Ah, resumindo o que aconteceu na cena. Os caras deram uma porrada no amigo dele, apagaram o amigo dele e levaram. Aí ele foi se meter. Aí os caras deram uma porrada com a pistola na cabeça dele e deixou ele desacordado, né? O que tá acontecendo aqui? Ficou desacordado. Então, agora eu tenho que partir pro metrô, galera. O metrô está logo à frente aí, ó. Deixa eu ver aqui. Pera aqui. Cara, um joguinho de carta. Acha a carta para ganhar. Ih, caraca. Não sabia não. Essa aqui, ó. Tenho certeza sim. Nossa! Perdi. Aí, tá vendo, galera? Não é muito bom ficar brincando com esse joguinho de rua, não. Bem, agora eu vou jogar de novo. De repente eu dou sorte. Acha a carta para ganhar. Pô, mano, não dá não, mano. Eu achei que era aquela ali, maluco. Ah, vou ficar perdendo meu dinheiro, não. Deixa eu pra lá. Esse joguinho pra lá. Ah, é minigame, hein. Olha a gangue aí, ó. Gangue granguena. Chego logo. Nossa, me deram um facadão, não viu? Me deram um facadão, mano. Engraçado, cara, eu queria saber por que que os outros jogos... Cara, eu tenho muita coisa pra falar, mano. Coisa... E a porra, a polícia tá vendo aqui os caras me batendo e não faz nada, hein? Que bacana a polícia daqui, hein? Agora que começou a meter tiro, só porque eu falei. Ah lá, tá metendo tiro no vagabundo, ó. Ah lá. Oh, a polícia agora tá metendo tiro nele, só porque eu falei. Vai lá, polícia, mata o cara aí. Pronto, vê com a palhaçada deles. Pega esse negócio aqui. Nossa, tem muita gangue aqui. Sai. Sai daí, mané. O cara tá me encarando. Nossa, o cara me deu uma facada. Vai deixar a marca isso, mano. Vai deixar cicatriz. Vamos dar uma vasculhada nessa área aqui. Essa área aqui é bacana, hein, mano. Essa área aqui é bacana. Nossa, a cidade é muito grande, mano. Tô andando um tempão aqui, o cara dormindo, o mendigo dormindo. Uma porta, tem nada pra cá. Aparentemente não tem nada pra cá. Eu sei pra onde eu tenho que ir. Eu tenho que ir pro metrô, galera. Só que eu tô dando uma vasculhadinha na cidade.
Pra ver se eu consigo aumentar o meu capital, entendeu? Lembrando, isso aqui é o Final Fight, galera. Um jogo de briga aí, começou no Super Nintendo. Os fliperamos, muito bom. Faca, não quero faca não. Ah, o cara do jogo, será que é o mesmo jogo? Ih, é o mesmo jogo, vamos tentar. Aê! Aê, tá bom, perdi duas, ganhei uma. Tá ótimo, nunca mais jogo isso aí. Vamos lá. Ah, vai ficar me seguindo. Olha esse cara me seguindo. KT, you got skills, my man. Cheesy. Entendi. Yo, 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 player. Nossa, mano. Agora que eu entendi. O cara era meu fã. O cara queria apertar minha mão, mano. Ah, mano. Pô, até meu fã, mas vai bater não. Leva mal não, mano. Matei, mano. Sou mal. O cara veio apertar minha mão e bati nele sem querer, mano. Que o botão aqui é muito sensível, cara. Tu dá um toquinho já. Nossa, mano. Olha o que eu achei na esquina, mano. Nossa. Ih, tia. Pelo amor de Deus. Já acabei de almoçar. Galera, o vídeo vai ficando por aqui, galera. Vai ficar um vídeo muito grande. Esse aqui foi o Final Fight. Esse aqui não é detonado. É mais um vídeo de curiosidade pra mostrar a vocês outros jogos, beleza? Esse jogo vai estar na playlist do PS2, galera. Se vocês gostou desse jogo aí, deixa nos comentários aí e deixa o like se possível, se eu adorar, beleza? Tamo junto e misturado, falou!